Conversa com meu povo, livres e fiéis em Cristo. Deus nos criou com o dom maravilhoso e desafiador que é a liberdade. Ele se arrisca a encontrar, inclusive, respostas negativas ao seu projeto de amor e felicidade para a humanidade. Seu contato com esta humanidade, expresso em toda a história da salvação, inclui um elemento importante: o chamado, apelo, vocação. A aventura humana pede este confronto de duas liberdades, que podem construir ao longo dos anos fecundo relacionamento, cujos frutos contribuem para o crescimento do reino de Deus, sem excluir as possíveis crises de amadurecimento, já que somos respeitados por Deus nos passos que damos. Lá no Antigo Testamento, um homem de nome Amós, proveniente de um ambiente rural, cuja experiência é descrita na liturgia deste final de semana, é convocado por Deus para exercer a missão de profeta. Com palavras provocadoras e exigentes, em tempos de crise política e religiosa, Deus chama quem Ele quer e do jeito que quer, desenraizando, quando necessário, a pessoa do próprio ambiente, concedendo-lhe palavras acertadas que suscitam mudança e conversão. A resposta ao chamado poderia ser negativa, mas a hombridade daquele homem Amós, simples e corajoso, pede um compromisso e não dá para voltar atrás. Chegamos a Jesus. Ele chamou 12, depois 72, centenas, milhares, milhões, para o seguirem e serem enviados. Sabemos que sempre aconteceu de algumas pessoas dizerem não. Desde o princípio, o Evangelho de São Marcos nos conta, por exemplo, o episódio do jovem rico. Entre aqueles que seguiram Jesus, e até hoje acontece, ocorrem deserções, traição, negação vergonhosa, pecados. A todos Jesus faz propostas semelhantes e até desproporcionais às capacidades humanas, como ouviremos no Evangelho de amanhã. Não levar nada para o caminho, despojamento total, prontidão para expulsar demônios, curar os enfermos, anúncio da chegada do reino de Deus. Até hoje é assim. Nos diversos dons, ministérios, carismas, vocações concedidos a todo o povo de Deus, existe o chamado e as pessoas continuam respondendo, mesmo em meio a tantas mudanças no mundo. Quem o segue deve acolher condições muito exigentes. Entrai pela porta estreita, pois larga é a porta e espaçoso o caminho que leva à perdição, e são muitos os que entram nele. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos são os que o encontram. O que acontece? Por que este incômodo que é seguir Jesus, e que continua a se realizar, malgrado toda uma onda que aparentemente conduz a estradas diversas? É claro que o nosso ângulo para responder a essas perguntas é a visão da fé. Nós estamos convencidos de que algumas realidades são fundamentais. Nós fomos feitos por Deus, não somos obra do acaso. Nós somos amados por Ele, e o mundo não é o espaço dominado pela maldade, mas terra de Deus, pensada por Ele para a nossa felicidade,
tanto que a Bíblia descreve poeticamente a criação falando de um paraíso. No mundo de pessoas que apenas pensam em vestir-se bem, outras querem a ociosidade, tantas rejeitam a verdade ou querem criticar todas as coisas, a gente que prefere os valores do paraíso e o prefere como santos, do porte de um São Felipe Neri, sobre o qual é muito conhecido um filme chamado Prefiro o Paraíso, renunciam a grandes carreiras, homenagens, sucesso a qualquer custo, agrada-lhes outra coisa, o paraíso. É que o projeto de Deus contempla valores diferentes dos que costumeiramente encontramos, como a partilha, a sensibilidade diante das situações dolorosas dos outros, a atenção, a coragem para tomar iniciativas de serviço, serviço aos outros e serviço à sociedade, a superação da impureza e da ganância. Trata-se de preferir o paraíso, o jeito de Deus ver as coisas. O apóstolo São Paulo usa expressões que podem abrir os horizontes da nossa compreensão da realidade humana e dos desígnios de Deus para nós. Vejam como diz o apóstolo: Deus nos escolheu em Cristo antes da fundação do mundo, para sermos santos e imaculados diante dele no amor. Conforme o desígnio benevolente de sua vontade, ele nos predestinou à adoção como filhos, por obra de Jesus Cristo, para o louvor de sua graça gloriosa, com que nos agraciou em seu bem-amado. Nós fomos escolhidos, antes do mundo ser criado, para sermos santos e imaculados diante dele no amor. Ninguém foi feito para o egoísmo ou para o pecado. Optar pela maldade é possível, mas é um processo de autodestruição. E Deus não fez ninguém para ser infeliz. Aqui tocamos num ponto delicado. Existe um destino traçado, do qual não podemos fugir? Será que não posso escolher julgar tudo para o alto, considerando-me livre para fazer o que quiser? Só posso ser feliz em Deus? São perguntas desafiadoras e incômodas. Só Deus é capaz de propor aos seres humanos um caminho de felicidade e continuar a amá-los sem manipular sua liberdade, mesmo se eventualmente voltarem as costas para ele. Só o Pai do Céu é capaz de enviar seu Filho amado, que foi até o mais profundo da rejeição de Deus, quando, em nome da humanidade arrasada, gritou na cruz o abandono: meu Deus, por que me abandonaste? Tendo descido por amor ao ponto mais baixo, Jesus Cristo nos abriu o caminho da vida e da liberdade, visitando todas as situações humanas para preenchê-las apenas de amor. Deus não responde às coisas teoricamente. Ele vai até o mais profundo das contradições mais terríveis da existência humana para resgatar o escravo, como explica o próprio São Paulo. Nesta viagem, com a qual o Filho de Deus conheceu tudo que é humano, concedeu capacidades às pessoas, ele passa oferecendo capacidades, chamando as pessoas, chama, convoca, atrai, envia. São Paulo diz assim: a cada um de nós foi dada a graça conforme a medida do dom de Cristo. Por isso, diz a Escritura, subindo às alturas, levou o cativo o cativeiro e distribuiu dons aos homens. O que significa subiu? Continua São Paulo. Senão que ele desceu também às profundezas da terra, foi até o mais profundo, até da negação. Aquele que desceu é o mesmo que subiu acima de todos os céus a fim de encher o universo, para resgatar o escravo, fazendo-o livre e fiel. Ele se fez escravo, entregou-se à morte e morte de cruz.
O caminho da liberdade passa pela entrega. Só se liberta quem se doa, quem transforma sua vida em oferta a Deus e ao próximo. Quem se guarda, condena a si mesmo à esterilidade e à tristeza. E este não é o plano de Deus. O dom da liberdade se efetiva quando as pessoas saem de si mesmas. Pode acontecer que alguém até esteja preso, como ocorreu e ocorre com tantos homens e mulheres que se sacrificam por Deus e pelo próximo, mas estas são pessoas livres, porque fiéis a Cristo. Acima das eventuais circunstâncias, é carta aos Hebreus agora, pela fé conquistaram reinos, exerceram a justiça, foram contemplados com promessas, amordaçaram a boca dos leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, recobraram saúde na doença, mostraram-se valentes na guerra, repeliram os exércitos estrangeiros. Mulheres reencontraram os seus mortos pela ressurreição. Outros foram torturados ou recusaram ser resgatados para chegar a uma ressurreição melhor. Outros ainda sofreram a provação dos escárnios, experimentaram o açoite, as cadeias, as prisões, foram apedrejados, cerrados ou passados ao fio da espada, levaram vida errante, vestidos de pele de carneiro ou pelos de cabra, oprimidos, atribulados, sofrendo privações, eles dos quais o mundo não era digno. Que Deus continue a chamar em nosso meio pessoas desse quilate. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco. Daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, minha saudação e alegria de estar com você e sua família neste sábado, preparando-nos para a graça do domingo. Amanhã eu estarei no Círio de Benevides, Círio de Nossa Senhora do Carmo. Um grande abraço a todos os paroquianos, todas as pessoas que participam deste Círio. E é com muito gosto que eu vou cada ano ao Círio de Benevides. Hoje à noite, neste sábado, celebro na comunidade São Francisco, da paróquia Nossa Senhora das Vitórias, em Marituba, numa visita à matriz da paróquia, especialmente jovens da comunidade de São Francisco, convidaram para eu estar lá com eles e o faço com muita alegria, celebrando a Santa Missa nesta noite de sábado com toda a comunidade de São Francisco, aí na paróquia de Nossa Senhora das Vitórias. Deus abençoe, santifique a vida de todos vocês. E agora vamos às perguntas que as pessoas nos enviam. João Cunha, de Quaraci, Norberto, vejo falarem sobre repousar no Espírito. O senhor pode me explicar isso? Nós temos algumas coisas muito interessantes e que precisam ser bem entendidas. Muitas vezes, no momento de oração, de comunhão profunda com Deus, a pessoa, como a expressão que se usa, ela repousa, quer dizer, ela é como se fosse um desmaio, mas é totalmente diferente. É uma comunhão profunda com Deus que se experimenta. Não é um fenômeno tão comum e de vez em quando as pessoas andam forçando por aí, até fazendo de conta que estão, entre aspas, repousando no Espírito. É algo muito sério, muito importante, muito bonito, mas que não venha a ser incentivado. Se o dom ocorre, ele seja valorizado e aproveitado, mas não se force qualquer pessoa a caminhar nessa direção. Selma Pereira de Bragança. Um católico pode se casar na igreja com um evangélico? Esse casamento tem valor perante a igreja católica? A pessoa batizada, o católico batizado, a forma para o casamento é o casamento na igreja. Pode se casar com um evangélico? Então o bispo do local tem que dar licença para que esse casamento aconteça com pessoa de uma outra igreja, ainda que cristã, mas de uma outra confissão cristã. Por isso, é possível que isso aconteça,
mas tudo tem que ser regularizado e tem que ser dito quando as pessoas vão procurar a igreja para este casamento. Eu conheço casos que deram certo e conheço muitos casos que não deram certo. Costuma acontecer muita confusão, muita briga na educação dos filhos, porque a igreja católica diz que se você é católico, mas vai se casar com uma pessoa de outra igreja, essa pessoa tem que aceitar o compromisso de que os filhos que vierem sejam batizados e educados na fé católica. Sabemos o problema que isso causa. Então, é mais prudente que no namoro as pessoas namorem pessoas da própria igreja, para evitar também que essas dificuldades venham a acontecer. Luísa Carvalho, do bairro do Marco. O Papa Francisco recebeu no Vaticano um grupo de homossexuais. Com essa atitude, como fica o tratamento da igreja com essas pessoas? Eu também vou a não sei quantos lugares. E me cumprimento no meio do povo, heterossexuais, homossexuais, católicos, não católicos, pessoas que fizeram coisas boas, outras que cometeram crimes. Quando a imprensa divulgou dizendo que o Papa recebeu um grupo de homossexuais. Talvez você já tenha visto, Luísa, quando aparecem as notícias da audiência do Papa. Aquela multidão de gente ali na praça. E havia esse grupo de homossexuais, se eu não me engano, americanos. E este grupo estava ali quando o Papa passou. Fizeram-se fotografar e espalharam para o mundo inteiro. O Papa recebeu um grupo de homossexuais. De vez em quando a gente encontra notícias de outras pessoas. Espalha-se que cantor tal, político tal, foi recebido pelo Papa. Estava ali na praça e o Papa passou, cumprimentando uma pessoa, cumprimentando outra, fotografia, dizem, foi recebido pelo Papa. O Papa tem um respeito muito grande pelas pessoas. Quando foi perguntado a ele a situação dos homossexuais, ele disse, quem sou eu para julgar? O que não significa que o Papa ou os bispos ou a igreja venham a aprovar os atos homossexuais. Mas as pessoas têm a mesma dignidade que todos nós. E, portanto, nós queremos bem a elas, ainda que não concordemos com as práticas homossexuais que caracterizam a sua vida. Maria do Socorro, da Cidade Nova. Nossa Igreja Católica tem um grande trabalho social. Pediria para o Senhor, em seus programas, falar de alguns desses trabalhos. Maria do Socorro, você deve ter ouvido, quando eu celebrei a missa nesses dias, lá na Basílica de Nazaré, eu me referi, por exemplo, ao trabalho da Cáritas, trabalho nas ilhas, implantação dos sanitários ecológicos, projeto de água. Se a gente pensar nos núcleos da Cáritas presentes em toda a arquidiocese, se nós pensarmos nas grandes obras sociais, paróquias que têm creches, outras que têm escolas, comunidades religiosas que têm atenção aos pobres, nós temos uma quantidade imensa de trabalhos sociais. Eu agradeço o fato de você colocar em relevo esse fato e desejo que cada vez mais nós conheçamos essa presença social da igreja, que é crescente e que amadurece cada vez mais, e é um jeito de nós testemunharmos nosso Senhor Jesus Cristo. Juraci Santos, da Sacramenta. Por que Jesus diz na cruz, meu Deus, por que me abandonaste? Ele acha que Deus nos abandona? Bom, se você prestou atenção na minha reflexão no primeira parte desse programa, essa frase apareceu também. Jesus é Deus e é homem. Na cruz, como homem, ele experimentou o que significa ficar sem Deus. Por amor, hein? E como ele é Deus, ele foi até o fundo de todas as realidades humanas, até esta, a mais terrível de todas, que é ficar sem Deus. Ele foi lá dentro para resgatar o escravo, você, eu, nós todos. Foi lá dentro para nos resgatar. Ele experimentou por amor o abandono.
Tanto que quando ele proclamou: meu Deus, por que me abandonaste?", imediatamente ele refez todo o laço da humanidade com Deus, quando ele disse: "Em tuas mãos entrego o meu espírito". E ali a porta do céu se abre outra vez para nós. É um amor infinito, abissal, o fato de Jesus ter ido até este ponto mais profundo da realidade humana, a ponto de experimentar o que significa a humanidade ficar sem Deus. Mas ele é Deus. Então ele foi, como homem e como Deus, até o mais profundo, até da falta de Deus, para que nós não demos desculpas. Sofrimento, crise, interrogações, dúvidas, angústias, tudo isso foi como que visitado por Jesus no seu amor, que chegou até esse ponto do abandono. Última pergunta de hoje é de Maria de Nazaré Coelho, da Augusto Montenegro. Como se faz a admissão na Fazenda da Esperança? A Fazenda da Esperança está sendo, graças a Deus, muito divulgada. Nesses dias, um programa especial feito com todas as informações. Nós temos um escritório da Fazenda da Esperança na Cúria. Então, a pessoa tem que desejar diretamente. Aqui no Pará, nós temos a nossa Fazenda da Esperança, que começa agora, que ainda as casas estão em construção, temos uma fila imensa de gente que quer entrar, mas temos em Óbidos, temos em Bragança, temos Fazenda da Esperança Feminina em Abaetetuba, temos Fazenda da Esperança em Tucumã, temos Fazenda da Esperança em Redenção. Então nós temos uma presença importante da Fazenda da Esperança em vários pontos do nosso estado do Pará. A pessoa procura o escritório da Fazenda, que funciona na Cúria Metropolitana, e ela receberá uma instrução, uma folha com aquilo que deve fazer. Não pode acontecer que alguém diga assim: eu vou fazer o pedido para o meu irmão, para o meu parente. Não, a própria pessoa tem que querer, porque lá não tem muro, não tem cerca. Se a pessoa não quer permanecer, ela é livre. Uma vez um rapaz na Fazenda da Esperança, ele disse para mim: "Senhor bispo, o maior drama que eu tenho aqui nessa fazenda, o senhor sabe qual é? Aquela porteira". Eu disse: "Por quê?". "Porque a porteira está aberta, se eu quiser eu posso ir embora. O drama é a minha liberdade". Eu disse: "Pois é, é com essa liberdade que você pode se recuperar". Então as pessoas que desejarem podem entrar em contato com esse escritório da Fazenda da Esperança e aí receberão as orientações necessárias. Fazenda Feminina é em Abaetetuba, mas todas essas informações podem ser oferecidas pelo escritório da Fazenda da Esperança, que funciona na Cúria Metropolitana, Avenida Governador José Malcher, 915. Irmãos e irmãs, Deus conceda a todos nós um final de semana abençoado e repleto das graças de Deus. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.